Olá! Problemas emocionais que vão gerar doenças no nosso corpo físico. Galera, esse é o primeiro vídeo de uma longa série que eu vou colocar aqui no meu Instagram. Eu espero que você compartilhe para que a gente possa ajudar bastante gente. E eu começo essa série falando do sistema digestivo. E quando a gente fala de sistema digestivo, eu estou falando da nossa capacidade de digerir as emoções, principalmente da raiva. A raiva, meus amigos, será o sentimento que mais vai atuar de forma nociva no nosso sistema digestivo. E hoje eu quero falar especificamente do bruxismo, ranger de dentes. Quem está passando pelo problema de bruxismo não está aceitando os problemas que tem, sente muita raiva, quer tomar uma decisão, mas cai aonde? Na dúvida, não consigo decidir. E quanto mais dúvida eu tenho, mais medo eu tenho, eu junto com essa raiva, e a raiva vai acumulando e eu vou ficar com a mente ruminando e a raiva fica literalmente presa aqui e aí o bruxismo se apresenta. É muito difícil o dentista identificar isso, normalmente eles não estão preparados para isso. Mas é importante você entender que se você não for na causa, você vai ficar anos e anos brigando com o sintoma. Se liga, raiva retida vai te trazer doença. Raiva é energia de ação, mas ela pode te destruir se você não souber digerir essa raiva. Abraço, tchau.